tem como você pedir pro Rodrigo vir ali na Zimbio. Pra carregadeira, botou duas baterias novas. Aí ontem ela começou a ratear. E hoje ela não funcionou. Daí eu tirei uma bateria que tava mais ruim, eu tirei e botei no caminhão aqui pra carregar. Dá uma olhada naquele alternador, ver se não é alternador. É. Tô indo ali no lixão jogar o lixo. Daqui a pouco eu tô de volta. Tá, beleza. Tá vendo? Pô, você fica dando dinheiro que ele tá. Já desse eu ia filmando quando eu ia pra casa, eu ia fraganteando o cara batendo marrom de moto. A placa dele já tava aqui, ó. Eu passo bem aqui, eu passo filmando, os caras param na hora do carro quando vê o celular. É a cabreira. O cara ultrapassando a minha frente já filma a placa. Máquina preta e a máquina morena.